mãozinha cantando. Vai, mãozinha, vai, mãozinha, vai logo, mãozinha. Vai, mãozinha, vai, mãozinha. Vai, canta aí qualquer coisa. Vai, tá, canta aí qualquer coisa. Faça, ei, faça, faça o agudo do CS Itália, vá. O agudo. O agudo do CS Itália, pô. Aquele. Aquele bilhete da minha vida. Vá, vá, faça. Vá, faça o resto. O resto de agudo, agudo, eu quero agudo. O agudo, agudo, agudo. Olha esse cara passando vergonha aqui, pô. Cadê André? André? Tá escondido aí, né? Safado, da gente. Tá fazendo força, tá fazendo força. Fazendo força, cara aí. Até tá fazendo força. Foi, tá ligado? Foi ele que cantou, tá ligado? Ó a musiquinha do CS Itália, foi ele. Tá no YouTube, CS Itália.